Museu Lamas. Eles vão estar em dois ou três lados. São de cá. É porque a Nossa Senhora do Al foi ser restaurada. É das coisas que essas mais altas. E a Nossa Senhora do Al, o lado do Al, tem um lado, tem uma coisa que não tem de salas. Como se fosse. Ai, eu adoro estar aqui. Vale a pena. Eu não me canso de ver isto. É tanta arte, tanta arte. Lindo.
antes. Está demais, olha só que lento. Isto devia ser mais... Está sujo, está sujo, vai. Já estou sujo. Devia de ser limpo. Agora, se eles me pagassem, eu vinha para aqui limpar, com todo o gosto. Não deves ter aí para outros especiais, mas chegas aí com o desinfectante. Para restaurar. Se quer, vou... Antes... As pinturas, aquele chá de trofa e mito. A luz. A luz. As pinturas para flores. A luz. Isto é papel, com o tempo, desfaz tudo.